Javali. Não tem muito por aqui. Mas eles eram comuns onde eu cresci. Eu caçava javali com meu pai quando era pequena. Eles fazem um barulho horrível quando morrem. Gostei. Vai ficar legal na minha parede. Tem cogumelo que dá para comer. Depois a gente dorme. O dia foi longo. É. O James era legal, mas eu não gosto de dormir no chão. Nem eu. Essa planta dá medo. Ah, dá sim. É uma planta carnívora. Ela come inseto. Tem planta que come inseto? Que maneiro. Legal. Da hora. Quanto tempo será que ele dura? Que planta esquisita. É um fungo. Um fungo? Mas não tá fungando.